Vamos fazê-lo sentir um frio na espinha. Perfeição. Lacaios se materializaram. Está ensinam na escola. Serpente. Cuidado, Antifísio. Tempestade ataca. Ninguém está desde serpente. Enquanto eu viver, continuarei devagar. Serpente.
Ninguém está de serpente. Suprema está pronta. Cuidado onde pisa. Rio perfurante. Mais devagar. Ninguém está salvo agora. Onda de execução. Serpente. A tempestade ataca. Mais devagar. Despedaçar montanha! A tempestade ataca! Mais devagar! Cuidado onde pisa! Não! Desafio perfurante! Desde serpente! A tempestade ataca. Missão de caça terminada. Massacre! Desde serpente. Lacaios chegaram ao seu portal. Devagar.
Ninguém está salvo agora. A tempestade ataca. Um aliado foi assassinado. Perfeição. Um aliado foi assassinado. Para despedaçar montanhas! Um aliado foi assassinado. Onda de execução! Onda de execução! Será que aliado foi assassinado? Escola. A tempestade ataca. Isso eles não ensinam na escola. Então, de casa, devagar. O inimigo foi assassinado. Missão de casa terminada. Ataca.
Cuidado onde pisa. Perfeição. Rapidez de serpente. Isso é legal.
perfeição.